Os jovens que completam 18 anos até o dia 30 de junho precisam fazer o alistamento militar. Neste ano, o procedimento pode ser feito através da internet no site www.alistamento.eb.mil.br. Para realizar o processo, é preciso informar os dados de pelo menos um destes documentos. Certidão de nascimento, certidão de casamento, nacionalização ou cédula de identidade. Além disso, é preciso informar também o número do CPF. O cadastro pede também o número de telefone celular e o endereço de e-mail, onde será enviado a data e o local do exame de seleção e entrega dos documentos. Além da internet, os jovens também podem se alistar na junta militar do município onde residem.